evening, everyone. Boa noite a todos. We have a PowerPoint. If they'll go ahead and put that first slide up, or if there's something I need to do, do I need to? Nós temos uma apresentação de PowerPoint. Então, se, por favor, ponha a primeira. Primeiro slide. I've preached here many times in this building for the Hollywood Hills Alliance Church, so I feel like I'm home. Eu já preguei muitas vezes aqui neste lugar para a igreja americana, então eu me sinto em casa. The only difference is I'm hearing something different. A única diferença é que eu estou ouvindo coisas diferentes. But I'm pleased to be here. Thank you, Pastor, for the invitation. Eu gostaria de agradecer ao pastor pelo convite. It's a privilege to be here and to worship with you. É um prazer estar aqui e poder adorar junto com vocês. I've spoken with translators in a number of different languages, but never Portuguese. Eu já falei com tradutores em vários idiomas, mas nunca em português. So this is a first for me. Então, essa é a primeira vez para mim. Fighting the good fight. Combatendo o bom combate. The theme of the weekend, I was told, was fight the good fight. I watched all of those videos you had on the internet. O tema dessa semana é luta, combate ao bom combate. Eu vi todos os vídeos de vocês na internet. And as your pastor spoke with me about speaking this evening, e à medida que o pastor conversou sobre eu pregar nesta noite, he said this weekend was an opportunity to consecrate our lives, our finances, and our ministries to the Lord for the current year up until the next feast. E ele disse que essa festa é uma oportunidade para nós consagrarmos as nossas vidas, nossas finanças e nossos ministérios para o Senhor. And with that in mind, I want to look with you at a passage in 2 Timothy. If you have Bibles, 2 Timothy is where we're going to look this evening. E com isso em mente, eu gostaria de convidá-los a abrir a palavra de Deus em 2 Timóteo, no capítulo 2. Will you join me in prayer first, however? Nós, por favor, vamos orar primeiro. Father, we do thank you for the opportunity that we've already had to worship you. Pai, eu te dou graças pela oportunidade de poder estarmos aqui e te adorar. We thank you for these who've led us in worship. Nós te louvamos, Senhor, por o Senhor nos ter liderado em adoração. And Lord, we thank you for the celebration of this feast. Nós te louvamos pela celebração desta festa. That we recognize your bountiful provision for us. Que nós podemos reconhecer a tua profunda provisão para nós. And then we offer back ourselves to you. Então, Senhor, nós oferecemos de novo as nossas almas a ti. Giving you the very best. Te entregando o melhor que podemos. Lord, speak to us tonight. Senhor, fale conosco nessa noite. I pray you'll speak personally to each individual that is here. Senhor, eu peço que o Senhor possa falar livremente a cada um, a cada indivíduo aqui. From your living word. Através da sua santa palavra. Lord, take these faulty words and empower them by your Spirit. Senhor, pegue as minhas palavras fracas e, Senhor, põe o teu poder sobre elas. To bring life into our hearts. Para trazer vida aos nossos corações. Encouragement. Encorajamento. Even a word of exhortation. Mesmo, Senhor, exortação. Offer your glory, we pray. Para tua glória, nós oramos. And Lord, may we approach you with hearts that are yielded to the word of God. Senhor, e nós nos aproximamos a ti, Senhor, com um coração humilde diante de ti. We pray in Jesus' name, nós oramos em nome de Jesus. This letter that's before us, 2 Timothy, esta carta de 2 Timóteo, was written by the Apostle Paul to a young pastor named Timothy. Foi escrita pelo apóstolo Paulo a um jovem pastor chamado Timóteo. Timothy faced challenges of living the Christian life and of serving the church in the city of Ephesus. Timóteo tinha que lutar em manter uma vida cristã e ao mesmo tempo pastorear uma igreja em Éfeso. And it was in very difficult times. E era em tempos muito difíceis. Now Paul had a relationship with this younger Timothy. O apóstolo Paulo tinha uma relação com este jovem pregador Timóteo. He was more than just a mentor. Ele era mais do que simples mentor. In verse 2 of chapter 1 of 2 Timothy, he referred to Timothy as my beloved child. No verso 2 do capítulo 2, ele se refere a Timóteo como meu querido filho. Elsewhere he called Timothy a fellow worker. Ele também o chama de meu companheiro de trabalho.
And he wrote to the Philippian church that Timothy served with him in the gospel. Ele também escreve à igreja de Filipenses dizendo que Timóteo lutou com ele junto na pregação do evangelho. Like a child serving his father. Como um filho servindo ao seu pai. Timothy had been a missionary companion to Paul in most of the second and third missionary journeys. Timóteo foi um companheiro das viagens missionárias de Paulo, especialmente na segunda e na terceira viagens. And if you know early church history, these were difficult days for the church at large. E isso eram tempos muito difíceis para a igreja em geral nesses tempos. And as the apostle Paul wrote this letter to Timothy, he faced great personal challenges himself. E enquanto o apóstolo Paulo escrevia essa carta para Timóteo, ele próprio estava enfrentando grandes desafios naquele momento. Chapter 2, verse 9, here's what he said. Capítulo 2, verso 9, aqui é o que ele diz. He said he was suffering for the gospel, bound with chains as a criminal. Pelo qual sofro e até estou preso como criminoso. You see, this was the last letter the apostle Paul wrote as his ministry drew to a close. É bom lembrar que esta é a última carta que o apóstolo Paulo escreve à medida que o seu ministério está chegando ao fim. It was written from a prison cell in Rome. Ela foi escrita numa cela em Roma. Shortly before Paul was executed by the Roman governor, emperor Nero. Muito próximo de Paulo ter sido executado pelo imperador romano Nero. Nero was persecuting the church from without. Nero estava perseguindo a igreja de maneira geral. So Paul wrote Timothy in chapter 1 verse 8, he said, do not be ashamed to testify about the Lord, assim, or be ashamed of me his prisoner. Assim o apóstolo Paulo escreve a Timóteo dizendo, não se envergonhe das minhas cadeias, pois eu sou o prisioneiro do Senhor. But there were also threats within the church. Mas havia também ameaças dentro da igreja. False teachers. Falsos mestres. So he exhorted Timothy in verse 13, what you have heard from me, keep as the pattern of sound teaching. E assim ele exortou a Timóteo dizendo, aquilo que você recebeu de mim, prossiga nesse padrão. Verse 14, guard the good deposit that was entrusted to you, in other words, the gospel. No versículo 14, ele diz, guarde contigo o bom depósito que te foi confiado. So this is the context of this letter. Então este é o contexto desta carta. And this weekend, as we look to the new year during this weekend, this season of consecration. E durante essa semana, enquanto nós vamos nos aproximando deste momento onde refletimos sobre o momento da consagração. Look with me at the first seven verses of chapter 2. Olhe junto comigo nos primeiros sete versos do capítulo 2. The apostle Paul here is giving words of encouragement. O apóstolo Paulo está aqui dando palavras de encorajamento e palavras de desafio que falam a cada um de nós. As we set the course for the coming year. E à medida em que nós nos preparamos para o curso do próximo ano, I want you to notice, first of all, in verse 1, eu quero que você observe comigo no verso 1. Paul calls Timothy and us to a life of dependence. Paulo chama a Timóteo e a nós para uma vida de dependência. He says, you then, my child, be strengthened or empowered by the grace that is in Christ Jesus. Ele diz, você então, meu filho, fortifique-se na graça que há em Cristo Jesus. And I want you to know, as this new church year begins, e eu quero que você perceba aqui, enquanto esta nova igreja começa, God has not left us without his resources. Deus não nos tem deixado aqui sem os seus recursos. Whether it be living the Christian life on a very personal level, ainda que você esteja vivendo a vida cristã numa medida pessoal, or fulfilling the ministry that God has called us to do in his church, ou cumprindo o seu ministério a qual Deus te chamou nesta igreja. Here's the good news. Esta é a boa nova. It does not depend on our strength. Isto não depende da nossa própria força. I read these words from Bradley Jones earlier today. Eu li estas palavras hoje. He said Timothy is, quote, to be made strong by depending on the empowering Christ whose grace is unlimited. Ele diz que Timóteo é chamado para estar dependente da força que vem de Deus.
Now this is the foundation I would suggest to you for a life of consecration. E esta é a fundação que eu sugiro para vocês para uma vida de consagração. Paul is saying, let Jesus Christ live his life through you. Ele está, o apóstolo Paulo está dizendo, deixe Cristo viver a vida dele através de você. That verb in the sentence before you, be strengthened, is in the present tense. Este verbo onde ele fala fortifique-se está escrito no presente. By the way, it's also an imperative, that is a command. Mas também está escrito de maneira imperativa, de maneira que é um comando. But the present tense speaks of continuous action. Mas o presente aqui fala de uma ação contínua. Paul is saying to Timothy, be strengthened over and over and over and over and over again. O apóstolo Paulo está dizendo para Timóteo, seja fortalecido e fortalecido e fortalecido e fortalecido outra e outra vez. Now I don't know about you, but that's what I need to hear every day. Eu não sei quanto a você, mas isso é o que eu preciso ouvir a cada dia. Look at the second word in verse 1. Observe a segunda palavra no verso 1. The translation before you is the word then. It says you then. It's often translated you therefore. A palavra normalmente aqui é traduzida você, portanto. And any time you see the word therefore in the Bible, you want to know what it is there for. Quando você ouve esta palavra portanto, você quer saber portanto o quê? Well, that word is linking or connecting what he is about to write with what he has just written. Esta palavra, na verdade, ela faz a ponte, a conexão entre aquilo que ele está para escrever agora em seguida com aquilo que ele já escreveu anteriormente. We've already noted the context of this book. Persecution of the church from without and heresy or false teaching from within. Lembrando que o contexto desta carta, de maneira geral, revela a perseguição da igreja vindo de fora e heresia se levantando no meio da igreja. Look in your Bibles at verses 7 through 10 of chapter 1, and I'm going to read it to you. Veja, the pastor will read it. Veja a sua Bíblia, which verse? Verses 7 through 10 of chapter 1. Veja os versos 7 a 10 do capítulo 1. For God did not give us a spirit of timidity, but of a spirit of power, of love, of self-discipline. So do not be ashamed of the testimony about our Lord or of me, his prisoner. Rather, join with me in suffering for the gospel by the power of God. He has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace. This grace was given us in Christ Jesus before the beginning of time, but it has now been revealed through the appearing of our Savior, Christ Jesus, who has brought us life and immortality to the light through the gospel. Pois Deus não nos deu espírito de covardia, mas de poder, de amor e de equilíbrio. Portanto, não se envergonhe de testemunhar do Senhor, nem de mim que sou prisioneiro dele, mas suporte comigo os meus sofrimentos pelo Evangelho, segundo o poder de Deus, que nos salvou e nos chamou com uma santa vocação, não em virtude das nossas obras, mas por causa da sua própria determinação e graça. Esta graça nos foi dada em Cristo Jesus desde os tempos eternos, sendo agora revelada pela manifestação de nosso Salvador, Cristo Jesus. Ele tornou inoperante a morte e trouxe a luz e a vida e a mortalidade por meio do Evangelho. Now remember who he's writing to, as I've just described to you. Agora, lembre-se para quem ele está escrevendo aqui. Deixe-me descrever a você. In your life today, is there suffering? Na sua vida hoje, existe sofrimento? Paul says we endure suffering by the power of God. O apóstolo Paulo diz, nós suportamos o sofrimento pelo poder de Deus. He says the same grace that saved us empowers us to live a holy life. Ele diz que a mesma graça nos salvou e nos dá poder para viver uma vida santa. A grace given us in Christ Jesus, Paul says, from the beginning of time. Uma graça que o apóstolo Paulo fala que nos foi dada desde o começo dos tempos. In other words, our salvation and our Christian life and our ministry are birthed and they are sustained by the grace of God. Em outras palavras, nossa salvação, nossa vida, nosso nascimento, tudo é sustentado pela graça do Senhor. Friends, I hope you understand the Christian life is not a life of self-effort. E eu gostaria que vocês, irmãos, entendessem que a vida cristã não é uma vida de esforço próprio. It's a supernatural life. É uma vida sobrenatural.
Birthed by the grace of God. O nascimento pela graça de Deus. And sustained by the power of God. E sustento pelo poder de Deus. Are there obstacles in your life tonight that would keep you from making a full consecration to God? Existem obstáculos na sua vida nesta noite que podem impedir você de se consagrar completamente ao Senhor? Of giving Christ all that you have. Para dar a Cristo tudo aquilo que você tem. Dr. A.B. Simpson, the founder of the Christian Missionary Alliance, put it this way. O Dr. Albert Simpson, fundador da Aliança Cristã e Missionária. He said a precious secret of Christian life. Ele disse, o precioso segredo da vida cristã is to have Jesus dwelling within and conquering things that we never could have overcome. É ter Jesus habitando em você e deixando ele conquistar coisas que de outra maneira você não conseguiria superar. He says it's the only secret of power in your life and mine. Ele diz que este é o único segredo do poder na sua vida e na minha. Men cannot understand it, nor will the world. O homem não pode entender e muito menos o mundo. Nor will the world believe it. E nem o mundo pode crer. But it is true that God will come and dwell within us. Mas é verdade que Deus virá e habitará conosco. And be the power and the purity and the victory and the joy of our lives. E será o poder e a pureza e a vitória para nós desfrutarmos da nossa vida. That's living a life of dependence. Isto é viver uma vida de dependência. And of course, the first step of coming into this kind of a life is coming to God for salvation. E é claro que o primeiro passo para nós podermos viver esse tipo de vida é clamar ao Senhor para que haja salvação para nós. So I ask you this evening. Assim eu pergunto você nesta noite. Have you repented of your sin? Você já se arrependeu Have dos seus put pecados? Your trust in Jesus Christ? Você já colocou sua confiança no Senhor Jesus? For his forgiveness and salvation. Para seu perdão e sua salvação? That's where this life begins. É assim que essa vida começa. Well, notice secondly, agora note Paul em segundo lugar. Paul calls us to what I call a life of continuity. O apóstolo Paulo nos convida para uma vida de continuidade. It's in verse 2. Ele diz no verso 2. What you have heard from me in the presence of many witnesses, entrust to faithful men who will be able to teach others also. E as palavras que você me ouviu dizer na presença de muitas testemunhas, confia-as a homens fiéis que sejam também capazes de ensinar a outro. I understand this is the 8th annual feast of first fruits here at this church. Eu entendo que esta é a 8ª festa das primícias nesta igreja. And as we've already noted, there's a reason for that. E eu menciono isso porque há uma razão para isto. The annual repetition of this feast, it helps to maintain the continuity of our commitment to the Lord and to his work. A realização anual desta festa, ela ajuda você a manter uma continuidade nesse trabalho do Senhor. Continuity, it's so critical. Continuidade é uma coisa tão crítica. Look back over 2000 years and think about how we today have had the opportunity to hear the truth of the gospel. Volte 2000 anos atrás e veja agora sobre a oportunidade que nós temos de ouvir o evangelho de Cristo. What made that possible? O que fez isso possível? Well, you and I are evidence that the continuity Paul spoke of has worked. Nós, eu e você, somos testemunhas de que a continuidade da qual o apóstolo falou funciona. You see it in the verse, it's like a relay race. Você pode perceber, é como uma corrida de revezamento. One person sharing with another person what someone has already shared with him. Uma pessoa compartilha com o outro o que ele próprio já teve compartilhado por alguém. One generation passing the baton on to the next. Uma geração está passando o bastão para a próxima. This last summer, as I watched the 2012 Olympics, I was reminded of something took place 4 years earlier in the 2008 Beijing Olympics. Nas últimas Olimpíadas, aquilo me recordou sobre o que passou 4 anos anteriores nas Olimpíadas de Beijing. Yeah. You might remember how the United States women and men's 4x100 relay team failed to make it past the first round of competition. Você deve se lembrar como o time americano de homens e de mulheres, eles falharam na corrida na hora de passar o bastão. In each of those early races,
They failed to make the handoff. Esses por causa que os primeiros corredores eles falharam no momento de fazer a transição da passagem do bastão. During one of the handoffs, the baton was dropped. E em uma dessas transições, o bastão foi derrubado. For the United States, who usually dominates this event, it was unprecedented. E para os Estados Unidos, que normalmente ele domina esse evento, aquilo foi um precedente. You see, the present generation and the future generations depend on you and I. E assim você vê que a geração presente e a geração futura, ela depende de você e eu. Being faithful and teaching others what we have heard. Sendo fiéis e ensinando aos outros aquilo que nós ouvimos. What we have experienced. Aquilo que nós experimentamos. So they in turn can teach others, who then in turn can teach others. E assim eles possam se tornar em quem ensina os outros e que vão ensinar esses a se tornarem quem vão ensinar os outros. Moses makes application of this principle in Deuteronomy chapter 6. Moisés fez uma aplicação desse princípio em Deuteronômio capítulo 6. Verse 6 and 7. No verso 6 e 7. And these words I command you today, meaning the law of God. These words I command you today shall be on your heart. You shall teach them diligently to your children. E estas palavras eu hoje recomendo a vocês de que você deve estar no seu coração. You shall talk of them when you sit in your house. Você deve ensinar diligentemente aos seus filhos enquanto eles when estão assentados em suas casas. When you walk by the way. E quando vocês estiverem andando no caminho. When you lie down. E quando você se deitar. When you rise. E quando você se levantar. In other words, the gospel is integrated into all of life. Em outras palavras, o evangelho está integrado em tudo na vida. In your home. Na sua casa. You see, gospel ministry begins in the home. Você vê, o ministério do evangelho começa na casa. We are to disciple our children. Nós devemos discipular os nossos filhos. Applying biblical truth to everyday living at home, at work, and every avenue of life. Aplicar os princípios vivos para coisas diárias em todas as áreas, no serviço, em casa. This is what it means to be consecrated. É isso que significa ser consagrado. Committed to this generation and to the next. Se comprometendo com esta geração e para a próxima. Let me ask you a question. Deixa eu te perguntar uma coisa. What are you passing on to your children? O que é que você está passando para os seus filhos? If you're a father or a mother or a grandparent, se você é um pai, uma mãe ou se você é um avô, you have a responsibility to maintain the continuity of the gospel in your home. Você tem a responsabilidade de manter a continuidade do evangelho na sua casa. In your marriage, no seu casamento, to your children, para os seus filhos, and your grandchildren, e para os seus netos, reaching the next generation so they can reach the next generation so that generation can reach the next generation. Alcançando a próxima geração de maneira que eles alcancem a próxima e que eles venham alcançar a outra. That's what continuity is. E é isto que é continuidade. And of course, as Paul states here, this principle of continuity is the key to the growth, health, and ministry of the church. E é à medida que o apóstolo Paulo vai mostrando isso, ele mostra que este princípio da continuidade é a chave para o ministério. He is describing in verse 2, ele está descrevendo no verso 2 the discipling of believers and of leaders, o discipulado dos crentes, which is the most critical element, o que é o elemento mais crítico in maintaining the continuity of the em manter a continuidade. Here's the principle made very simple. Aqui está o princípio feito de uma maneira bem simples. You find someone who knows more than you do, who is walking with the Lord ahead of you, and you learn from them. Você encontra alguém que conhece mais do que você, que entende mais no seu viver com Deus, e você aprende com ele. Make sure they're faithful. Tenha certeza que essa pessoa é fiel. And therefore able to teach you and to lead you in the things of the Lord. Que esta pessoa então possa ensinar-te e te dirigir nas coisas do and Senhor. At the same time, you ask the Lord to lead you to someone that you can pour your life into. E ao mesmo tempo você ora a Deus e pede que o Senhor ponha alguém na sua vida a qual você possa começar a derramar a sua vida para ele. Passing on to them what you know. Passando para ele o que você sabe. And have experienced. E as suas experiências. And again I reiterate. E outra vez, the Christian home should be the epicenter of this ministry of continuity. A nossa casa cristã, ela deve ser o epicentro desta
desta continuidade do evangelho. Is that your vision tonight? É esta a sua visão nesta noite? Will you consecrate yourself tonight to a life of spiritual continuity? Irá você consagrar a sua vida para um espírito de continuidade? To those to whom you are responsible. Para aqueles pelas quais você é responsável? Well, thirdly, look at verses 3 and 4. Em terceiro lugar, veja os versos 3 e 4. Paul now switches to the use of three metaphors. O apóstolo Paulo agora muda para o uso de outras metáforas. The first is that of a soldier. A primeira é de um soldado. And he calls Timothy to a life of dedication. Ele precisa chamar Timóteo para uma vida de dedicação. A life of dependence, a life of continuity, and now a life of dedication. Uma vida de dependência, uma vida de continuidade, uma vida de dedicação. It's in verses 3 and 4. Share in suffering as a good soldier of Christ Jesus. No soldier gets entangled in civilian pursuits, since his aim is to please the one who enlisted him. Ele diz no verso 3 e 4, suporte comigo os meus sofrimentos como bom soldado de Cristo Jesus. Nenhum soldado se deixa envolver pelos negócios da vida civil, já que deseja agradar aquele que o alistou. Now back in his first letter to Timothy, in the first chapter, verse 18, Paul encouraged Timothy to fight the good fight. Na primeira carta do apóstolo Paulo, no capítulo 1, no versículo 18, ele encoraja a Timóteo a combater o bom combate. Maybe that's where your pastor got the theme. E eu creio que foi aí que o seu pastor pegou este tema. Another version has it, wage the good warfare. Outra versão diz para você wage the good warfare. Fight. É como se você fazer valer a pena esta guerra. Now there's three implications I want to share with you about Christian life and ministry from this metaphor of a soldier. Há três exemplos que eu gostaria de três aplicações sobre esta metáfora de você como um soldado. The first ought to be obvious. We're at war. A primeira é óbvia. Nós estamos em guerra. See, that's what a soldier's trained to do. Você vê, é isto que nesta hora que o treinamento do soldado conta. That's what they do. That's their business. É isto que eles fazem. É este o negócio deles. You see, if there weren't an enemy, there would be no need of soldiers. Você observa, se não houvesse inimigos, não haveriam soldados. And this is the consistent witness of Scripture from going back from the very beginning, after God exposed Adam and Eve's sin and the deception of Satan. E esta é a base que vai lá no princípio, onde Deus expõe o pecado de Adão e Eva e a interferência de Satanás. Here's what he said, I will put enmity between you and the woman. E é o que ele disse, eu porei inimizade entre você e a mulher. Between your offspring and hers. Entre a tua descendência e a dela. He shall bruise your head and you shall bruise his heel. Você deverá ferir o seu calcanhar, mas ele... esmagar sua cabeça, mas ele deverá ferir o seu calcanhar. Way back in Genesis 3, this is known as the first gospel. Lá atrás, no capítulo Gênesis 3, nós vemos o primeiro evangelho. The first announcement of the coming Savior, the Messiah. O primeiro anunciamento do Salvador que está vindo, o Messias. And it set the stage for the epic struggle between good and evil. E isto estabelece o palco para esta grande batalha entre o bem e o mal que virá. Between God's children and Satan's evil forces. Entre os filhos de Deus e as forças malignas do diabo. A struggle that has raged from the very beginning of human history since the fall. E é nisso que relata a história de toda a luta humana desde o início da queda. And it continues today. E continua até hoje. Friends, when you follow Jesus Christ, amigos, quando nós seguimos a Jesus Cristo, and you choose to live for him, e você escolhe viver para Ele, you are stepping onto a battlefield. Você está pisando num campo de batalha. You have moved up to the front line. Você foi movido para a linha de fronte. You have entered a war zone. Você está agora na zona de guerra. And if you think otherwise, you have been misled. E se você pensa de outra forma, você foi enganado. And you have put yourself in a very vulnerable place. E você acabou se colocando numa posição muito vulnerável. In several other places, Paul not only uses the metaphor of warfare, de maneira que o apóstolo Paulo, em outros lugares, ele vai usar a metáfora de guerra, to describe the nature of Christian life and ministry, para descrever a natureza da vida cristã e de ministério. But he defines
the ministry of the church as spiritual warfare. Mas ele define a vida espiritual da igreja como uma guerra. Let me just give you a few examples. Deixe-me te dar alguns exemplos. Do you know what you're up against when you're trying to reach lost people for Christ? Você sabe contra quem você está lutando quando você tenta alcançar uma vida perdida para Jesus? Here's what he says in 2 Corinthians 4:4. É isso que ele disse em 2 Coríntios 4:4. The God, little g, Satan, the God of this world has blinded the minds of the unbelievers. O Deus com letra minúscula deste mundo tem cegado as mentes dos incrédulos. To keep them from seeing the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God. Para mantê-los fora da luz do evangelho, para que não vejam a glória de Cristo, que é a imagem de Deus. That's what you're up against. É contra isto que você está. But he also goes on to say we have been equipped to face these strategies of Satan. Mas ele também disse que nós temos que nos manter fiéis contra as estratégias de Satanás. A little later in chapter 10 he says for the weapons of our warfare are not of the flesh but have divine power to demolish strongholds. Um pouco mais adiante ele vai dizer que as armas da nossa guerra não são contra a carne e contra o sangue, mas são o poder de Deus para destruir as fortalezas. We destroy arguments and every lofty opinion raised against the knowledge of God. Nós destruímos argumentos e contra todo sofisma de opinião levantada contra o conhecimento de Deus. We take every thought captive to obey Christ. E nós levamos cativos todo pensamento em obediência a Cristo. In Ephesians 6, the definitive passage on spiritual warfare. E em Efésios 6. Yeah, Ephesians 6. Em Efésios 6, nós vemos algo mais sobre a guerra. 10 through 13. Do verso 10 a 13. Finally, be strong in the Lord and the strength of his might. Finalmente, sejam fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Put on the whole armor of God so that you may be able to take your stand against the schemes of the devil. Revista-se de toda a armadura de Deus, de maneira que você possa permanecer firme contra todos os esquemas de Satanás. For we do not wrestle with flesh and blood, but against the rulers, against the authorities. Porque nós não lutamos contra a carne e o sangue, mas contra os principados e autoridades. Against the cosmic powers of this present darkness. Contra todos os poderes cósmicos desta era presente. Against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Contra todas as forças espirituais do maligno nas regiões celestiais. Therefore, take up the full armor of God. Assim, portanto, tome toda a armadura de Deus. So that you may be able to withstand the evil day. De maneira que você possa suportar nos dias maus. And having done all to stand firm. E tendo feito tudo, permanecer firmes. If you are a Christian this evening. Se você é cristão nesta noite. If you're living for God, you are positioned on the front lines of that spiritual war. Se você está lutando pelo Senhor, você está se posicionando nas linhas de frente de guerra do Senhor. Well, secondly, a soldier should be prepared for a life of hardship and suffering. Em segundo lugar, um soldado deve estar preparado para uma vida de dificuldades e sofrimentos. The word translated share suffering or endure hardship in verse 3. It's made up of three words, bad, suffer, together. De fato, a palavra suportar as dificuldades alguns sentidos diferentes na Bíblia. Hardship and suffering, they're part of a soldier's life. Sofrimento e dificuldade faz parte da vida de um soldado. They're part of going to war. É parte de ir para uma guerra. During the Gulf War, we saw video images of soldiers sleeping out in the open and in raging sandstorms in little tent-like structures. Na Guerra do Golfo, nós podemos ver vídeos de soldados ali acampando com pequenas tendas no meio do deserto, no meio de tempestades de areia. You've read the reports of soldiers fighting for days on end with little or no sleep. Nós lemos reportes de soldados lutando por vários dias com muito pouco tempo para dormir. And in this day of the internet, you've seen the images of the wounded and the dead. E nesses dias nós vemos imagens dos feridos e dos mortos através da internet. That's what characterizes the life of a soldier. É isso que caracteriza a vida de um soldado. The life of a soldier includes danger and sacrifice and deprivation. A vida de um soldado, ela inclui
Deprivação, ela inclui sofrimento, ela inclui perda. Hardship, inconvenience. Sofrimento, inconveniência. 2 Corinthians 11, here's what Paul said about his life. 2 Coríntios 11, é isso que Paulo fala a respeito de sua vida. 2 Corinthians 11, 23 to 27, I have worked much harder, been flogged more severely. Ele disse, eu tenho trabalhado muito mais e tenho sido açoitado muito mais severamente. And been exposed to death again and again. E tendo sido exposto à morte várias vezes. 5 times I received from the Jews 40 lashes minus 1. 5 vezes eu recebi dos judeus 40 açoites menos 1. 3 times I was beaten with rods. 3 vezes eu apanhei de vara. Once I was stoned. Uma vez eu fui apedrejado. 3 times I was shipwrecked. 3 vezes eu sofri naufrágio. I spent a night and a day in the open sea. Eu passei noite e dia no mar. I've been in danger from rivers and danger from bandits. Eu estive em perigos durante o dia e perigos na mão de salteadores. In danger from my own countrymen and in danger from the Gentiles. Em perigos com o meu próprio povo e perigo com estrangeiros. In danger in the city and danger in the country. Perigos na cidade e perigos fora da cidade. In danger at sea. Perigos na cidade. And in danger from false brothers. Perigos contra falsos irmãos. I've labored without sleep. Noite sem dormir. I have known hunger and thirst. Eu tenho passado fome e sede. Have often gone without food. E constantemente tenho estado sem comida. I have been cold and naked. Eu tenho estado com frio e nu. Now you or I might not be called to that degree of suffering. Talvez eu e você não sejamos chamados para tal grau de sofrimento. We might not experience that exact kind of danger. Nós talvez não tenhamos que sofrer exatamente esse mesmo tipo de sofrimento. The hardship you suffer might be different from what I suffer. A dificuldade que ele sofreu talvez seja diferente daqui a que eu sofro. But the history of the church illustrates this biblical truth. Mas a história da igreja ilustra esse princípio bíblico. The Christian life and ministry involves sacrifice, it involves hardship and it involves suffering. Que a vida cristã e o ministério envolve sofrimento, envolve dificuldades. That's part of what we make ourselves consecrated for. Isso faz parte daquilo que nós fazemos de nós para uma vida consagrada. And let me say this, the prosperity gospel that has saturated cable TV. E deixe-me te dizer isso, o evangelho da prosperidade tem saturado a televisão a cabo. It's proliferated across the land. E tem se proliferado para toda a terra. It's a false gospel. É um evangelho falso. It's unbiblical and unethical. Não é bíblico e não é ético. It comes from the world of make-believe. Ele vem para um mundo de ilusão, de crença falsa. And tragically, it has led millions into false expectations. E tragicamente, ele tem levado milhões de pessoas a falsas expectativas. And perhaps even a false salvation, a false security, even the presumption of faith. E talvez até mesmo a uma falsa salvação e uma presunção de segurança. Well, Paul's very practical in this passage. O apóstolo Paulo é bem prático nesta passagem. You're in a war. Você está numa guerra. How are you going to stay the course? Como é que você vai permanecer facing nesse curso? Hardship and suffering. Você tem que encarar os sofrimentos e as dificuldades. Well, Paul says the life of a soldier is a focused life. Paulo também diz que a vida de um soldado é uma vida focada. Verse 4 again, no soldier gets entangled in civilian affairs since his aim is to please the one who has enlisted him. No verso 4 outra vez ele diz, nenhum soldado se vê envolvido em questões civis, uma vez que ele tem que satisfazer aquele que o alistou. Can you see the focus? Can you see the concentration of the soldier in that verse? Você consegue perceber a concentração, o foco do soldado neste verso? Here's the imagery. It's the imagery of one who is willing to exclude certain things in life for a greater cause. Aqui está o que ele está tentando dizer. Ele está falando de alguém que está se excluindo de certas coisas na vida para poder alcançar o seu objetivo. To please the one in charge. Para satisfazer aquele que está responsável por ele. See, that's what a soldier does. Você percebe? É isso que soldado faz. Civilian affairs are pursuits. They're merely the affairs of everyday life, as one version translates it. As questões civis, os assuntos civis são aquilo que tomam conta de toda a nossa vida.
Understand, there's nothing wrong with civilian affairs. Observe que não há nada errado com esses assuntos civis. But to a soldier, they can become a liability. Mas para um soldado, isso pode se tornar um perigo. Here's the point. Aqui está o ponto. A soldier must be willing to give up certain things that can distract him from carrying out his responsibilities as a soldier. Um soldado tem que estar disposto a abandonar, a abrir mão de uma série de coisas que possam distraí-lo e evitar dele conseguir alcançar o seu objetivo como soldado. Shortly after joining the Navy, a new recruit asked his officer for a pass so he could attend a wedding. Logo após de ter se alistado na Marinha, um recruta pediu ao seu capitão que ele pudesse ter uma licença para visitar para poder participar de um casamento. The officer gave him the pass, but he informed him he would have to be back by 7 p.m. Sunday. O oficial lhe deu o passe, mas ele disse que ele deveria estar de volta às 7 horas de domingo. The young recruit said this: "Sir, you don't understand. I'm in the wedding." I'm sorry, come here. You don't understand. I am in the wedding. E o recruta então disse para o capitão: "Senhor, o senhor não está entendendo. Eu estou nesse casamento." "No," the officer shot back. "You don't understand. You're in the Navy." E então o oficial gritou com ele e disse: "Não, você que não está entendendo. Você está na Marinha." Paul calls us. O apóstolo Paulo nos chama to maintain the continuity of the faith. Para manter a continuidade da fé. He calls us to a life of dedication like a soldier. Ele nos chama para uma vida de dedicação como a de um soldado. And thirdly, he calls us to a life of obedience like an athlete. E em terceiro lugar, ele nos chama para uma vida de obediência como a de um atleta. Verse 5. Similarly, if anyone competes as an athlete, he does not receive the victor's crown unless he competes according to the rules. Verso 5. Semelhantemente, nenhum atleta é coroado como vencedor se não competir de acordo com as regras. That word compete is literally if anyone wrestles. Esta palavra competir, ela significa literalmente lutar. It's the Greek verb athleo. We get our word athletics from it. Athleo. É o verbo grego que significa literalmente atleta. It means to strive, to contend, to be a champion. Ele tem que lutar para poder se tornar um campeão. It's referring to athletic competition. Para poder suportar a sua competição atlética. Paul is comparing the Christian life and ministry to the life of an athlete. O apóstolo Paulo compara a vida cristã e o ministério à vida de um atleta. Well, notice first of all. Observe em primeiro lugar. Discipline and desire is required of an athlete. Disciplina e desejo é necessário num atleta. When I think of athletics, the first thing that comes to mind is the discipline required to be successful. Quando eu penso no atleta, a primeira coisa que me vem à mente é que disciplina é um requerimento para que você possa ter sucesso. Paul points out that athletes compete to win the prize. O apóstolo Paulo fala que os atletas, eles competem para poder alcançar o prêmio. In other words, even if it's just a pickup game of basketball on an outdoor court, you play to win. Right, guys? Ele diz, é como um jogo de basquete que você faz aí fora, querendo ou não, você está jogando porque você quer ganhar, não é mesmo? And those of us who have been involved in organized competition, e todos nós que temos nos estado juntos nessas competições, we know of the discipline required to prepare for competition. Nós sabemos da disciplina que é exigida para essas competições. I lived in Gainesville for 16 years before moving to South Florida 20 years ago. You live where? Gainesville. Eu vivi em Gainesville, na Flórida, vários anos antes de vir aqui para o sul da Flórida. One of the reasons I loved living in Gainesville was the athletics. E uma das razões pela qual eu estava lá era por causa do atletismo. Two of my favorite sports to watch were track and field and swimming. Duas das minhas principais categorias que eu gosto são as corridas e natação. And the University of Florida excelled in both. They always had Olympic caliber athletes in that school. E a Universidade da Flórida, ela sempre excede nisso, sempre tendo bons atletas. Over 30 years ago, a UF student, a University of Florida student from Great Britain. Come again? A University of Florida student was from Great Britain.
Ok. Um estudante da Universidade da Flórida veio da Grã-Bretanha. His name was Chris Snowden. He was, while a student, he was training in Gainesville for the 1980 Olympics. Seu nome era Chris e ele estava treinando para as Olimpíadas. He was a world-class diver. Ele era um mergulhador de classe A. Here was his training schedule. Aqui está o seu schedule. At 6 a.m. he got up for 2.5 hours of diving practice. Às 6 horas da manhã ele tinha que já estar pronto para as suas práticas de natação. After classes early in the afternoon. Depois das classes à tarde. He went to weight training and then to Florida Field to run up and down the steps. Ele ia para as pistas para treinar e fazer exercícios de levantamento. Then from 2 p.m. to 5 p.m. there were 3 more hours of diving practice. Então, das 2 às 5 da tarde, ele tinha mais horas de prática de natação. That's discipline, motivated by desire. Isto é disciplina motivado pelo desejo. Athletics was one of Paul's favorite metaphors of the Christian life. Atletismo é uma das principais metáforas que o apóstolo Paulo usa para a vida 1 cristã. 1 Corinthians 9:24-27. Do you not know that in a race all the runners run, but only one receives the prize? Em 1 Coríntios 9:24-27 ele diz: você não sabe que aquele que corre, ele corre para receber o prêmio, então corra de tal maneira que você o obtenha. So run that you may obtain it. Então corra para consegui-la. Every athlete exercises self-control in all things. E cada atleta ele exercita o autocontrole em todas as coisas. They do it to receive a perishable wreath, but we an imperishable. Eles fazem isso para receber uma coroa perecível, mas nós para uma incorruptível. Verse 26. So I don't run aimlessly. I do not box as one beating the air. Ele diz: eu não corro sem objetivo e eu não dou socos no ar. But I discipline my body and keep it under control. Mas eu disciplino o meu corpo e o mantenho sob controle. Lest after preaching to others, I myself should be disqualified. Para que depois de ter pregado aos outros, eu mesmo não seja desqualificado. Secondly, Paul says an athlete must compete according to the rules. Em segundo lugar, o apóstolo Paulo diz que um atleta precisa competir de acordo com os regulamentos. Every sport I know of has a very specific set of rules that govern the competition. Cada esporte que eu conheço tem regulamentos muito específicos para aquele esporte. Back in 1996, I was watching the US Olympic swimming trials. Lá em 1996, eu estava assistindo às Olimpíadas de Natação. One of the women swimmers were competing in the 400-meter medley. E uma daquelas competidoras estava competindo nos 400 metros. In that event, the swimmer swims 100 meters in 4 different strokes. E então, um dos nadadores conseguiu nadar 100 metros com apenas 4 braçadas. The butterfly, the breaststroke, the backstroke and the freestyle. E eles tinham então que fazer as várias modalidades de natação, borboleta, nado peito, etc. After winning the event, she was stunned when she was informed that she had been disqualified. E depois de ter feito tudo, ela então ficou atônita ao receber a notícia de que ela foi desqualificada. You see, she had made an improper turn during the race. O problema é que ela fez uma volta inapropriada durante a corrida. This last summer in 2012, London Olympics. E essa última Olimpíada em Londres, 2012. Perhaps you saw it, an Algerian middle distance runner was expelled from the Olympics. Você talvez tenha visto ali um algeriano que foi expulso das Olimpíadas. He was expelled because early in the 800 meter race, he just stopped running. Ele foi expulso porque no meio de uma corrida ele simplesmente parou de correr. You see, he had failed to provide a quote bona fide effort that is required of Olympic athletes. Ele falhou em prover uma qualidade exigida para um atleta, para a ética de um atleta. It was later reported that the Algerian team had forgotten to pull his name from the 800 meter heat. Depois as pessoas disseram que eles tinham retirado o seu nome das corridas de 800 metros. In order to save him for the 1500 meter run. Enquanto ele deveria ter permanecido na corrida de 500 metros. He was later readmitted and he won the gold in the final of the 1500 meter race. Ele foi então mais tarde recebido outra vez e ele conseguiu suceder. How seriously?
Quão sério are you taking your Christian faith and your você Christian ministry? Está tomando a sua vida cristã e o seu ministério? John MacArthur said, "Discipline is the mark of maturity." John MacArthur disse que disciplina é a marca do vencedor. You see, the disciplined athlete makes right choices. Você observou, a disciplina faz com que o atleta faça as decisões corretas. He prepares carefully for the game. Ele se prepara cuidadosamente para o jogo. Turns away from anything that will hurt the competitive edge. Ele evita todas as coisas que possam machucá-lo para a competição. They will dissipate their strength or disqualify them from the competition. Ou que possam dissipar as suas forças ou desqualificá-lo para a competição. You see, Paul calls us to a life of continuity. Você vê, o apóstolo Paulo nos chama para uma vida de continuidade. Of like, of dedication like a soldier. Uma vida de dedicação como a de um soldado. A life of obedience and discipline like an athlete. A vida de obediência e disciplina como de um atleta. And lastly, he calls us and Timothy to a life of hard work. E em último, ele nos chama para uma vida de trabalho duro como a de um fazendeiro. Like a farmer. Como um fazendeiro. It is a hard, verse 6, it is a hard-working farmer who ought to have the first share of the crops. É o trabalho de um fazendeiro, o trabalho duro de um fazendeiro que irá prover as primeiras colheitas do seu plantio. The key word in the metaphor is hard working. A palavra-chave para essa metáfora é trabalho duro. A&B Lexicon says it is, quote, become weary or tired. Come again? Become weary or tired. Significa você se tornar exausto ou cansado. It means to work hard, to toil, to strive, to struggle. Isso significa trabalhar duro para lutar, para conquistar. You see, that's what characterizes the life of a farmer, especially in Paul's day. Você vê, é isto que caracteriza a vida de um fazendeiro, especialmente nos dias de Paulo. There was no mechanized farm machinery. Não havia máquinas mecanizadas para There were no modern pesticides and fertilizers. Não havia fertilizantes e pesticidas. There was the frost to fight. Era o trabalho que precisava ser combatido. Sometimes too little water, sometimes too much water. Às vezes água demais, às vezes água de menos. And then the insects and the weeds to deal with. E então havia insetos e pragas. It was back-breaking labor. Era um trabalho de literalmente quebrar as costas. But of course there's always the reward for the farmer. Mas é claro que sempre há recompensa para o fazendeiro. The harvest of a crop. A colheita da sua, do And seu in plantio. Chapter 4 e no capítulo 4 of this book, Paul himself speaks of the expectation he had of a reward for his ministry. O apóstolo Paulo fala sobre a expectativa que ele tem de recompensa por esse ministério. Remember, his death was imminent. Imminent. His death was certain. Por favor, lembre-se que sua morte está iminente. And he knew it. E ele sabia. Listen to the imagery that is pictured here. Observe para as escrituras que ele descreve aqui. Verse 7 and 8 of chapter 4. I have fought the good fight. Eu tenho combatido o bom combate. I have finished the race. Eu terminei a carreira. I have kept the faith. E eu mantive a fé. Henceforth there's laid up for me the crown of righteousness which the Lord the righteous judge. E agora o que me espera é a coroa da justiça que o justo juiz me tem preparado. Will award me on that day. Irá me dar naquele dia. And not only to me but also to all who have loved his appearing. E não somente a mim, mas para todos aqueles que têm amado a sua volta. That's you and I. Isto é você e eu. In closing, a word of summary. E para fechar estas palavras, Paul is challenging us to a life of dependency. O apóstolo Paulo está nos desafiando para uma vida de dependência on the power of the indwelling Christ. No poder de Cristo habitando em nós. To a life of continuity, passing on our faith to the next generation. Para uma vida de continuidade, passando adiante para as próximas gerações a nossa so fé. So that generation can pass it on to the next. De maneira que essa próxima geração possa estar habilitada para passar a outra. A life of dedication like a soldier. Uma vida de dedicação como a de um soldado. A life of obedience like an athlete. Uma vida de obediência como a de um atleta. And a life of hard work like a farmer. E uma vida de trabalho duro como a de um fazendeiro. I don't know what God is speaking to your heart this evening. Eu não sei o que Deus está falando no seu coração nesta noite. But I want to encourage you with this closing word.
Mas eu quero te encorajar nestas palavras de fechamento. One of my favorite scriptures. Uma das minhas escrituras preferidas. Philippians 2, 12 and 13. Filipenses 2, 12 e 13. I have gone back to this scripture over and over again. Eu tenho voltado para essa escritura vezes e vezes. Listen to the two verses. Therefore, my beloved, as you have always obeyed, so now, not only in my presence, but much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Assim, meus queridos, como vocês sempre têm me obedecido, não somente na minha presença, mas ainda muito mais na minha ausência, trabalhem a sua salvação com temor e tremor. Now that's the command. Verse 13 is the promise. For it is God who works in you, both to will and to work, for his good pleasure. O verso 12 é a ordem, o verso 13 é a promessa. You see what Paul is saying? Você percebe o que o apóstolo Paulo está dizendo? Verse 12, he's challenging us to a life of obedience. Ele está nos desafiando para uma vida de obediência. Work out your own salvation with fear and trembling. Trabalhe na sua própria salvação com temor e tremor. That's a call to consecration. Isso é um chamado para consagração. To give him everything we have. Para você entregar tudo o que você tem. But then look at verse 13. Mas então observe o verso 13. There's a twofold promise. Há aqui uma promessa dupla. He says there God will give us both the will, that is the desire. Ele diz que Deus irá nos dar o desejo. And the ability or the power to do what he's asked us to do. E o poder ou a habilidade para nós fazermos o que Ele está nos pedindo para fazer. And friends, I testify to you, there have been many times in my life when God has spoken to me. E eu, queridos, gostaria de testificar para vocês que muitas vezes da minha vida Deus falou comigo. I have known what He wants me to do. Eu pude saber o que Ele gostaria que eu fizesse. I have not had the ability to do it. Mas eu não tinha habilidade para fazer. But even worse, I did not even have the desire. Mas ainda pior, eu nem sequer tinha o desejo para fazer isto. So I have called out to him, holding on to the twofold promise. E eu então comecei a clamar ao Senhor, me segurando nesta promessa dupla deste verso. I have cried out to him from the deepest part of my soul. Eu clamei a ele do mais íntimo da minha alma. I want to follow you, I want to obey you, but I do not even have a desire to. Eu quero te seguir, eu quero te obedecer, mas eu nem sequer tenho o desejo de fazer isso agora. Give me the desire. Me dê o desejo. And the power. E o poder. Or the ability to do it. Ou a habilidade para fazê-lo. And I testify to you, he has been faithful over and over and over and over again. E eu testifico a você que ele tem sido fiel. Is God speaking to your heart this evening? O Senhor está falando a você nesta noite. Is there something about that you know he wants you to respond to him in obedience? Se há algo que você sabe que ele quer que você responda a ele em obediência. Here's Paul's message to you. Aqui é a mensagem de Paulo para você. The ball's in your court. As bolas estão na sua canja. Only you can be responsible for what you choose to do. Só você pode ser responsável por aquilo que ele escolheu você a fazer. That's what work out your own salvation with fear and trembling means. É isso que significa trabalhar a sua própria salvação com temor e tremor significa. No one can make that decision of obedience for you. Ninguém pode fazer essa decisão por você. Your wife can. Sua esposa não your pode. Husband can. Seu marido não pode. If you're a child, your parents can. Se você é uma criança, seus pais não podem. Your pastor can. Seu pastor não pode. But the indwelling Christ. Mas o Cristo que habita em você. Can strengthen you. E que tem dado força a você. Giving you the desire and the ability. E dando o desejo e a habilidade. To say yes. Para dizer sim.